gostoso que prende. Seu jeito na cama me rende. Um olhar safado que chama e uma pegada que descama. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Não é segredo entre a gente que o meu término é recente e você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente que existe em bagunçar a minha mente vai passar um dia, mas ainda não passou. Você poderia ter escolhido alguém menos complicado, que não tivesse no presente uma pessoa no passado. Aceitar essa situação é uma prova de amor, mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Churrascaria Roberto Menezes. Bora, Roberto, pra família. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado, que não tivesse no presente uma pessoa no passado. Aceitar essa situação é uma prova de amor, mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, porque era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil.